Fala, galera, dando sequência aos nossos videozinhos aí de Arduino. Na aula passada a gente aprendeu a visualizar as informações das portas do Arduino, né? Analógica e digital. Agora a gente vai aprender a enviar dados por essas portas aí, para acender esses LEDs aqui. A gente vai enviar um caractere, né, pela nossa serial, e essa serial aqui vai, de acordo com o caractere, ela vai interpretar, né, nosso código vai interpretar e vai acender um LED e apagar. O nosso LED aqui, ó, o esquema dele, ó. O LED aqui, ó, vermelho. A parte negativa ligada ao resistor e o resistor ligado ao GND do Arduino. E a parte positiva está ligado à porta que a gente vai adicionar aqui na programação, ó, ao pino, né? Vamos iniciar aqui nossas variáveis primeiro. A primeira vai ser o tipo char, que vai receber os nossos caracteres. Vamos botar aqui comandos. Comando. A outra do tipo inteira, né? Vai ser as três dos nossos três pinos, os três LEDs. A primeira vai ser o. Eu vou botar aqui logo. Vou nem botar LED, pessoal. Não, bota LED. LED amarelo. Ponto e vírgula. A segunda vai ser o LED vermelho. Terceira vai ser o LED verde. Ponto e vírgula. Opa, esqueci só de adicionar aqui, pessoal. Ó. Vamos adicionar aqui o nosso pino, que vai receber esse nome aí, da nossa variável. O primeiro vermelho vai ser o pino 13. O segundo pino vai ser o pino 12. O vermelho vai ser o 13, galera. Peraí, enrolei aqui, eu fiz uma colinha ali. O segundo vai ser, o amarelo vai ser o 12, só pra gente. E o verde vai ser o 11. Pronto. Vamos botar esse cara aqui pra cima aqui, ó. A gente deixar organizadinho. Pronto. Agora, galera, vamos aqui no nosso setup. Vou inicializar nossos pinos aqui, ó. Pin mode. Opa. O nosso primeiro pino vai ser o LED verde, que vai ser uma saída, uma output. Verde, vírgula, output. Quero que ele seja inicializado como saída. Pronto. Ponto e vírgula. Vou copiar aqui, galera, para ir um pouquinho mais rápido. Pronto. O segundo vai ser o amarelo. E o terceiro vai ser o vermelho. Pronto, pessoal. Aqui já inicializamos nossos pinos. Vamos lá no nosso loop. Vamos adicionar o nosso comando while. Ah, pessoal, só um detalhe aqui, ó. Vamos inicializar nossa serial aqui, ó. Nossa serial ponto begin. Eu quero a velocidade de 9.600. Padrão. Pronto. Vamos no nosso loop aqui agora, galera. Aqui, pessoal, o nosso comando while. Vamos aqui colocar ele aqui, ó. Enquanto a situação aqui, uma condição existir, ele vai executando. Vamos iniciar aqui a nossa serial. Nosso while vai receber serial.available. Opa. Parênteses. Vamos botar aqui uma condição para ela. Ela vai existir sempre quando a nossa serial tiver maior que zero. Pronto. Vamos abrir aqui uma chave aqui. Pronto. Nossa chave aqui vai comando. Vai receber serial grade. Abre e fecha parênteses, ponto e vírgula. Pronto. Aqui agora a gente vai fazer a nossa pergunta aqui, ó. Se
o nosso comando. For igual. Aqui, ó, aspas simples. Há um caractere B. Eu quero acender um LED vermelho. Vamos lá. Vamos dar o comando para acender o LED agora. Digital white aparentes. Vamos pegar o nosso LED vermelho aqui, ó. Digital white aqui, vírgula high, fecha parênteses, ponto e vírgula. Pronto, galera, aqui já está funcionando. Nosso LED vermelho já acende se a gente executar aqui, ó, o comando V na nossa entrada. Vamos criar o restante aqui, pessoal. Vamos lá, ó. Pronto, aqui, galerinha. Esqueci um detalhe aqui, ó. A gente tem que abrir um parênteses aqui, ó. Sempre que a gente fizer um if aqui, fizer uma pergunta, a gente abre um parênteses aqui, ó. Abre e fecha ele aqui embaixo. Pronto. Agora eu copiar ele aqui. Vamos fazer o mesmo para os outros três. O segundo vai ser o comando A. Vamos botar um A de amarelo. O nosso LED vai ser amarelo. Pronto. Vamos para o outro. Copiou. Nosso vermelho. Vamos botar verde, né? Vamos botar um V maiúsculo. Já tem um V minúsculo para verde. Vermelho, verde. Pronto, pessoal. Agora vamos dar um comando aqui para a gente poder apagar todos os LEDs. Vamos lá. Vamos botar aqui um A maiúsculo de apagar e vamos copiar aqui esses caras aqui. A gente vai mudar só a cor da nossa variável aqui, o nome, né? LED amarelo e LED vermelho. Vamos trocar isso aqui por low, eu quero apagar todos os LEDs. Pronto, pessoal, vamos carregar aqui e vamos fazer um teste aqui. Carregou aqui, pessoal, vamos fazer o teste. Carregado, carregado aqui. Vamos lá. O nosso primeiro caractere que a gente criou aqui, ó, foi o. Cadê? O V minúsculo. O V minúsculo, vou botar aqui. Pronto. V minúsculo vai acender o vermelho. Vamos testar aqui. Entrou. Ah lá, acendeu o vermelho aqui, pessoal. O nosso segundo caractere foi o A minúsculo aqui, ó, que vai acender o nosso amarelo. Entrou. Acendeu aqui, pessoal. E por fim o nosso vermelho, que a gente colocou um V maiúsculo. Vamos lá. Entrou, acendeu. E o nosso caractere aqui, ó, para a gente apagar tudo, é um A minúsculo. Para a gente botar tudo low aqui, ó. Nossos LEDs vão ficar todos apagados. A maiúsculo, entrou. Vamos visualizar. Apagou todos. Então, pessoal, ó, funcionando aí nossa aplicação. Qualquer dúvida, deixa aí um comentário aí pra gente aí. Grande abraço, até a próxima.